vocês estão preparados. Senhor, tem piedade.
voltaram a Listra, a Icon e a Antioquia. Iam fortalecendo as almas dos discípulos e enxortavam-nos e permaneceram firmes na fé. Porque, diziam eles, temos de sofrer muitas tribulações para entrarmos no reino de Deus. Estabeleceram anciãos em cada igreja, depois de terem feito orações acompanhadas de jejum, e encomendaram-nos ao Senhor em que tinha acreditado, atravessaram até a Pisídia e chegaram à Panfília. Depois anunciaram a palavra em Perga e desceram até Atália. De lá embarcaram para Antioquia, de onde tinham partido, confiados na graça de Deus para a obra que acabavam de realizar. À chegada, convocaram a igreja, contaram tudo o que Deus fizera com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Cor, existente a todas as criaturas. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus, vossos feitos gloriosos. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Para darem a conhecer aos homens o vosso poder. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido, e o mar já não existia. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da presença de Deus, bela como a noiva adornada para o seu esposo. Do trono ouvi uma voz forte que dizia: eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens e eles serão o seu povo. E o próprio Deus, no meio deles, será o seu Deus. Ele enxugará todas as lágrimas dos seus olhos. Nunca mais haverá morte, nem luto, nem gemidos, nem dor, porque o mundo antigo desapareceu. Disse então aquele que estava sentado no trono: vou renovar todas as coisas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Agora foi glorificado o Filho do Homem e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, Deus também o glorificará em si mesmo e glorificá-lo-á sem demora. Meus filhos, é por pouco tempo que ainda estou convosco. Dou-vos um mandamento novo, que vos ameis uns aos outros. Como eu vos amei, amai-vos também uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a Deus. Evangelho a todos aqueles com quem se cruza. Como vocês devem primeiro olhar no pregar. Esta primeira leitura, estamos a sair de casa com uma Bíblia debaixo do braço.
precisamos realmente conhecer um pouco daquilo que o Senhor nos pede e procurarmos ir fazer e os nossos ouvidos disponíveis para escutar a palavra do Senhor, compreender o que é que ela nos convida a fazer ao longo da semana e tentarmos colocar em prática como se fosse um projeto que Deus faz através de nós, instrumentos da sua própria graça. Nós, quando queremos construir uma casa, é assim que fazemos. Arranjamos um terreno, arranjamos alguém que nos agregasse, vamos abrir os alicerces, vamos fazer uma casa. Ninguém sonha ou ocupar um terreno. Nós não precisamos sonhar com as coisas grandiosas, como sermos perfeitos ao mundo, para anunciar esta boa nova, pelos gestos e pelas palavras simples da nossa vida. Seu Pai, como é que é possível fazer isso? Eu vou falar com o Senhor. Então, não fales diretamente, faz alguma coisa. É o Senhor Jesus que vai dizer no Evangelho de hoje, um mandamento novo. Amai-vos uns aos outros. Porque é um mandamento novo. Mas até para mim, para decorar para as coisas, às vezes é difícil. Passamos 10 mandamentos de novo, em que é passado. Amai-vos. Vai dizer amai-vos uns aos outros. É uma dinâmica que se faz no dia a dia. Quando nós nos levantamos, quando aqueles que são têm tudo, tentamos que vocês esqueçam. Os filhos ou com os seus pais, os seus patrões, ou então com os seus empregados, com os seus colegas de trabalho, na casa dos seus amigos, em convívio, dá um testemunho pela sua forma de ser e de estar e pelo exemplo que consegue passar para os próximos. Cada um um pouco melhor do que o encontrarmos, isto aprendemos no escrutismo, cada um mais estimada, mais acompanhada e mais acolhida, porque sabe que o Senhor vai consigo. A segunda leitura falava um pouco nisso. Este Deus que vem para enxugar as lágrimas do rosto dos seus filhos, para viverem cada dia este mandamento do amor que Ele nos convida a viver. Então, que este tempo de Deus, a nossa salvação, caríssimos irmãos e irmãs, nós que escutámos a palavra de Jesus, elevemos até Deus as nossas preces pela Igreja e por todos os pela Igreja que caminha com os homens para que os ensine a amarem uns aos outros na alegria de Jesus ressuscitado, oremos. Pelos responsáveis de todas as nações, para que sirvam o bem comum com lealdade e os cidadãos reconheçam o seu trabalho, oremos. Pelos que sofrem muitas tribulações, para que Deus enxugue as lágrimas dos seus olhos e lhes mostre a sua misericórdia, oremos. Por aqueles que em Deus faz maravilhas, para que tenham um coração agradecido e louvem sem cessar o seu nome santo, oremos. Pela nossa Assembleia Dominical, para que o corpo de Cristo alimente e a caridade fraterna a faça crescer, oremos. Deus eterno e onipotente, que glorificastes o nosso Salvador e renovais todas as coisas em Cristo, fazei-nos cumprir o seu mandamento novo, para nos tornarmos de verdade seus discípulos. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém.
à plenitude dos sacrifícios antigos, que entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo sacerdote do altar do Cordeiro. Voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Hoje, neste domingo, celebramos por alma de Maria e irmã linda de Aguiar Homem, quando celebra a missa do sétimo dia. Celebramos por Norberto Carvalho, seus pais e seus sogros, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Ouço na unidade do Espírito Santo toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E eis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do todo o vosso inferno, da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre unidos no pecado, e a vontade da conversão, e enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso bem, poder e glória. Thank you.
ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que eu deixe de morar, mas dizer-me a palavra do Senhor. Thank you.
Passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que em paz o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Muito bem, e a cor do pai? Está bem. Os primeiros a irem para fora.